E aí, galera, bem-vindos todos. Então, de novo, aqui, esse modelo eu sinto um tesão fodido de fazer, porque é uma forma de gerar muito valor para ex-alunos, para a galera que está aí nessa jornada de libertação da CLT, buscando mais liberdade, buscando trabalhar com mais propósito, fazer o que gosta, ganhar dinheiro com isso, porque sim, é importante. E aí eu trago aqui mentorias, é uma forma de ajudar, de trazer valor, e eu acho que nada mais relevante do que trazer histórias de pessoas assim como vocês, né, com os desafios aí concretos. Então, em vez de eu sair falando, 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 eu vou tentar ajudar aqui problemáticas super concretas de vocês. Hoje a gente tem o grande prazer de falar aí com o querido Marcelo, já vou chamá-lo aqui. Fala, Marcelo, beleza? E aí, tudo jóia? Tudo beleza? Tudo jóia, muito bom revê-lo aqui. Como Show. é que tá essa quarentena? Tudo fluindo? Tá tudo tentando fluir. Na medida do possível, né? É, do jeito que pode. Muito bom. Então, Marcelo, já conhece o formato, né? Vi que você participou aí, a gente já trocou uma ideia. Então, vamos gerar o máximo de valor para ti. Traz aí um pouquinho da sua história para a galera conhecer um pouco do contexto, para entender melhor também qual o desafio, o que que especificamente você está precisando de ajuda nesse momento aí. Eu sei que você já deu um passo, né, na libertação da CLT, agora você está no momento de dar tração para esse seu novo projeto. Então fala um pouquinho aí rapidamente do seu projeto, da sua transformação e bora gerar valor. Bom, há muito tempo eu já vinha com essa pulguinha atrás da orelha, querendo me dar essa liberdade de poder trilhar o meu caminho, o meu rumo. Sentia que ficar no escritório, ou por mais paixão que eu tivesse pelo que eu fazia, eu sentia que eu estava perdendo alguma coisa. E aí, vim trabalhando, trabalhando, te conheci, a gente conectou e na sincronicidade eu fui liberto. E estou no processo de ter o meu projeto e dar tração. A questão principal no primeiro momento é a ter entrada de caixa, né? Ter receita. E paralelo à minha caminhada tradicional de mercado de trabalho, eu conheci o coach lá em 2011, vim trabalhando, fazendo formações, depois mais uma em 2013. E aí eu comecei a atender paralelamente. E isso me deu uma paixão muito grande por poder treinar as pessoas, né? Porque o coach, ele é um treinador, né? Não, mais nada que isso. E aí você tem acesso a ferramentas, acesso a algumas coisas que são muito relevantes para as pessoas. E eu vi que eu fazia diferença para elas, né? Então, são pessoas que de alguma forma entraram em contato, foram indicando, você atendia presencialmente. E aí meu sonho era escalar isso, poder levar uma mensagem. Né? E ao longo desse tempo eu vim especializando em liderança, participei de um projeto, construí um livro junto com meus mais 26 colegas, né? Então aí conectando a liderança com a espiritualidade, mas a espiritualidade do dia a dia, né? Não é uma espiritualidade de religião e tudo mais, é uma espiritualidade de você perceber o próximo e trabalhar a liderança em cima desse patamar, né? Então toda Legal. ação que o líder vai ter vai estar conectada com um todo visando uma relação de longo prazo, né? Aí esse hoje é a minha paixão. Eu fiz ali, revi o meu Ikigai ali, então, e é isso aí. Foda, animal, não, e deu para ver que você conseguiu fazer uma transição sólida, né, de levar todos os conhecimentos e coisas que você já estava fazendo, né, quando trabalhava na CLT e eram parte da CLT ali que te davam. Te energizavam muito, te davam muito tesão, né, de você ajudar pessoas, orientar pessoas, ajudá-las a conquistar o que elas, né, desejavam, né, alcançar objetivos, resultados, que é o papel do coach, né, e depois você se especializou, trouxe ferramentas, metodologia, e hoje está, conseguindo levar aí para o mercado a sua paixão, conseguindo remunerar a sua paixão, né, mas você está com um desafio agora, então, nesse momento, é de dar tração. Fala um pouquinho, então, desses desafios. Só para eu tentar te ajudar da maneira mais assertiva possível. Então, eu acredito que a preocupação maior de quem quer ter esse tipo de liberdade, né? Por exemplo, trabalhar como nômade em qualquer lugar, poder estar em casa ou poder estar num escritório por vontade própria, é ter fonte de renda que te sustentem nisso. Então, quando eu me vi por mim mesmo, eu comecei a atirar para todo lado. Então,
Fui atrás de fazer e-books, então eu tenho hoje dois e-books com as campanhas rodando, porém o resultado ainda não é o que eu preciso. Tenho também uma Há afiliação. quanto tempo que você está com os e-books rodando? Tem um que já tem uns 6 meses e esse outro tem 20 dias. Tá bom. E aí eu Beleza. aprendi um pouco. Aí é que tá, né? Porque é muita coisa para aprender. Aprendi um pouco de tráfego, aprendi um pouco de copy, montar o site e tudo tem que ser comigo. Então é muito legal. O jornada de aprendizagem, ela é fantástica. Porém, o tempo vai passando e você fica assim, e agora? E agora? E o Sim. coach estava vindo, né, com alguns presenciais, porém, quando entrou a pandemia e deu uma, né, cancelou tudo, parou tudo, e aí eu tento migrar para o digital e agora trabalhando mais forte o projeto de lançar um produto de liderança envelopado como um lançamento, né? E aí esse hoje é o meu maior foco agora. Beleza. Então, aqui nesses 30 minutos que a gente tem, como que eu posso te ajudar na melhor forma? Onde que você está precisando mais ajuda nesse momento do seu negócio? Perfeito. Eu pesquisando, estudando e acompanhando muita coisa, eu percebi que antes de você criar o lançamento, até o mesmo produto, você precisa ter uma base. E aí eu queria entender como que eu coloco essa base para sustentar a coisa toda depois. Eu entendo que é produzindo conteúdo que seja relevante, criar aquele conceito da cauda longa, né? Então, sempre vou estar ajudando alguma coisa. Aquele seu vídeo de 1% que você vai poder de alguma forma ajudar alguém, aquilo foi libertador, então comecei a fazer isso e ajustando a rotina para poder conseguir tendo consistência nisso daí para poder colocar. O que eu queria saber é o seguinte: óbvio que tem muitas fórmulas, né? Fórmulas de lançamento, fórmula disso e aquilo, mas o que é que eu preciso concentrar nesse primeiro momento para poder já ter, na hora que eu for fazer o lançamento, eu ter a base e a probabilidade maior de resultado. Beleza, excelente. E realmente é muito difícil se encontrar no mundo de tantos gurus, tantas fórmulas, tantos caminhos. Né? Você vai querer estudar um pouquinho de cada, estuda tudo, e aí na hora da execução fala, cara, não, tem que fazer tudo, aí fudeu, porque é muita coisa para fazer e trava, né? Porque realmente é uma construção, né? Às vezes as pessoas vendem, né, uma fórmula como uma coisa super simples, é só você seguir o passo e vai atingir, né, o pote de ouro debaixo do arco-íris, mas na realidade não é tão simples assim, né? Pode ser simples, mas não, talvez não seja tão fácil, né, você botar em prática tudo isso. Então, até uma pergunta anterior, em relação a quais são as bases aí, ou a fórmula, ou os primeiros passos para você fazer para consolidar que você tá, o seu negócio, é legal você pensar, e responde para mim se você tiver com isso bem claro, ou se está ficando claro, o quanto ou qual o resultado que você quer atingir. E aí, resultado também é monetário, tá? Porque em função disso, e em função da estratégia de produto, a gente vai encontrar a fórmula mais adequada para o seu momento de negócio, tá? Então, deixa eu dar um exemplo. Vamos dizer que você, até com a Ivy a gente estava falando, vou usar o mesmo exemplo, tá? Em termos de finanças, assim. Vamos dizer que você tem o objetivo de faturar R$ 5.000 por mês. Pode ser 10, pode ser 20, pode ser 50, pode ser 100, pode ser 1.000, tá? Estou falando qualquer número aqui. Vamos dizer que você queira faturar R$ 5.000 por mês e isso já vai te dar, já vai te deixar feliz. Então você tem um objetivo claro de venda, tá? Beleza, 5.000 é que eu preciso todo mês. Agora, você tem alguns formatos de produto que você falou isso. Você tem um e-book, você tem o processo de coaching e você também está querendo criar um curso, né? A partir dessa metodologia sobre um coaching mais voltado para a liderança. E você fala também de espiritualidade mais prática, sem ser religiosa, e a liderança, só para ficar com um pouquinho mais de clareza, é a liderança executiva em grandes corporações, ou só para entender um pouquinho melhor, essa liderança é o quê? Então, aí eu vou te falar um pouco do avatar, né? O avatar seria a pessoa que está recém-promovido ou num caminho de liderança que ele está um pouco perdido. Então, ele precisa de ter resultado, tem a corporação cobrando, tem a equipe que precisa ser tratada de uma certa forma, e aí, nesse ponto,
nessa dor que ele vai sentir ali, é a hora que ele se perde ou que ele vira o jogo. Então, se ele aceita aquilo e não consegue transformar numa maneira de que vai perdurar, ele vai ser um líder que cobra muito, esgota a equipe. E aí vem turnover alto, absenteísmo e tudo mais. Ele consegue bater uma meta 2, 3 meses, mas depois vem esses outros indicadores vão derrubar ele lá na frente. Então aí seria esse Beleza. avatar. Excelente, muito bom, tá muito claro. Então é o recém-líder, né? É o gerente que assume a primeira gerência e acontece, tem o grande risco de ser um excelente analista ou especialista, e quando vira gerente, vira um horrível chefe e aí pode dar um tiro no pé e acabar com tudo. Ótimo, tá muito claro. Então, dentro dessa pegada, você tem dois e-books que você falou, e você tem o processo de coaching. Vamos dizer que você, vamos lá, hoje, vamos dizer que o seu processo de coaching esteja R$ 3.000. Estou falando aqui qualquer número. Só o processo de coaching, se você busca R$ 5.000, se você vendesse dois desses por mês, já seria o suficiente para você alcançar o seu objetivo. Então, nesse sentido, talvez você nem precisa criar um curso e fazer uma fórmula de lançamento, que vai demandar um nível de energia, um nível de investimento, competências que você vai ter que adquirir, porque, como você falou, você vai ter que estudar tráfego, vai ter que estudar copy, você vai ter que estudar criação de páginas de venda, toda a parte de automação de e-mail marketing. Então, são vários pilares, suporte, tem muita coisa que, dependendo do seu objetivo, talvez não seja a fórmula certa para você. Tem outras fórmulas que, se você criar um funil de vendas um pouco mais previsível para você ter os seus dois clientes online, né, de coaching por mês, esse é o seu objetivo. Você tem que vender dois por mês. Você não precisa de uma puta fórmula, sabe? Então, o primeiro ponto é isso, você entender seu objetivo versus o que você tem de produto, tá? Agora, se você quiser fazer 5 mil com e-book, aí você vai. Hoje, os seus e-books custam quanto? É R$ 67. R$ 67. Então você vai ter que, né, dividir. Não sou tão bom em matemática aí, mas sei lá, pelo menos uns 100 e-books, né? Um pouco menos disso, mas uns 100 e-books aí por mês. Então, para você vender 100 e-books, você vai ter que criar uma máquina de vendas, né? Um funil de vendas que necessariamente vai ter que passar por tráfego, que necessariamente vai ter que passar por sequências de e-mail de venda e outros pilares importantes também para você criar um funil contínuo, um funil perpétuo, né? Que é uma solução também, mas você vai ter que aprender outras coisas. Então, você tem que entender, dentro do contexto que você está hoje, em termos de energia, investimento disponível para fazer, tempo, você vai ter que olhar, dentro do que você tem de produto e do que você quer buscar, qual estratégia ou fórmula vai fazer mais sentido. Não quer dizer que é para sempre, quer dizer que é por agora. E aí, quando você consolidar um modelo de negócio, você, quando estiver alcançando ali o objetivo mínimo para você, você pode ter um objetivo mínimo e o ideal. Vamos dizer que 5 mil é o mínimo para você sobreviver de forma digna e conseguir pagar todas as contas com conforto, que é importante para você. E vamos dizer que você precisa de, sei lá, 15 mil é o ideal para você. Então, nesse sentido, você vai ter o seu planejamento dividido nessas duas frentes. Você precisa de dois clientes para conseguir minimamente, ou você vai precisar de seis clientes para chegar no seu ideal todo mês. E aí você vê se esse modelo tá fazendo sentido e você vai consolidá-lo, tá? Uma vez que você consolida isso, aí você pode ir para os outros. Porque se você tentar vender e-book, vender processo de coaching e fazer fórmula de lançamento para um curso online, ferrou. Tu vai enlouquecer, entendeu? Não vai conseguir fazer nada bem. Então, é importante você entender que tem uma curva de aprendizado, muito importante. Você precisa de paciência para você consolidar uma estratégia, e você vai escolher uma agora e vai seguir em frente. E aí, quando você consolidar essa estratégia e já tiver tendo um pouco mais de previsibilidade e retorno, aí você pode ir trazendo outras
Aí você pode fazer um downsell, um upsell a partir daquilo dali. Aí você pode brincar de muita coisa diferente, tá? Mas nesse sentido, se eu fosse você nesse momento agora, com o nível de formação que eu tenho, que você já me passou, que eu te conheço, eu focaria total em vender processos de coaching online, porque eu, por exemplo, nunca atendi, na época que eu atendia processo de coaching e tal, mesmo eu nunca atendi presencial, então você pode se posicionar desde agora 100% online, até porque, né, tem que ser, então não tem nenhum problema em relação a isso, é super possível. E aí você vai criar um funil para conseguir alimentar isso daí. E esse funil pode ter um e-book gratuito que você vai dar para criar sua lista, né, que você falou, né, é importante criar lista, tal. Então você vai dar o seu melhor material gratuito ali para o cara entender que, porra, se o Marcelo tá dando isso de graça, imagina, meu irmão, a parada dele paga, tá ligado? Então, às vezes, o seu e-book, que hoje custa R$ 70, se você der, de repente, um desses dois, né, ou uma versão mais reduzida, né, não sei como que é seu e-book, mas se você der, utilizar um e-book desse como lead magnet, né, como uma isca digital, né, isso pode ser a melhor forma de você ser a boca do funil que você vai criar, onde você vai investir em tráfego para a pessoa baixar esse e-book e já ter um mínimo de transformação. Uma vez que ela baixa esse e-book, você vai criar uma sequência de e-mails persuasivos, utilizando as técnicas de copywriting que você entendeu, batendo nas dores do seu avatar, do seu gerente, sempre trabalhando dor e trabalhando desejo dele, para no final você, de repente, oferecer uma sessão experimental gratuita, de 30 minutos, de uma hora, o que for. Porque a sessão experimental, além de você estar gerando um puta valor para a galera e tal, vai ser onde você vai vender. É lá que vai ser a sua carta de vendas, o seu vídeo de vendas ao vivo, onde você vai fazer uma puta sessão com o cara, gerar um puta valor ali, e no final você vai dar a oportunidade para ele: ó, se você tiver a fim de seguir em frente, eu tenho aqui essas opções. Tem aqui eu posso fazer um acompanhamento de 3 encontros, de 5 encontros, de 10 encontros, dependendo da sua metodologia, né? Posso fazer isso, posso fazer aquilo. E aí, só no final, depois de ter gerado valor pra caralho pro cara. E aí você vai testando, e aí você não precisa ter um valor específico também no site. Você pode ir testando o seu valor, né? Vamos dizer que hoje você tenha um processo a 2.500. Você vai sentir um pouco o naipe do cara, vai ver que ele está empolgado, tá, e vendeu 2.500, porra, ótimo. Aí você vai, tem o segundo, você tem que fazer dois por mês, lembra? Você vai e vende 2.500 de novo, pô, perfeito, tá validado. Aí você está querendo aumentar o preço. Na terceira, você vende por 3 mil e vê. De repente o cara vai comprar. E aí você fala: caralho, eu tava vendendo por 2.500 e tem gente que compra 3 mil. Então você vai testando. Aí depois você vai 3.500, nego paga. Aí você 4 mil, não pagou. Segundo não pagou, terceiro não pagou. Opa, então nesse momento tá muito caro. Então você pode testar o preço, em função desse, porque não vai estar exposto em nenhum lugar o preço do seu serviço, né? Então você pode ir dessa forma também, fazendo testes para entender melhor seu posicionamento e tal. Então, quanto mais sessões experimentais você fizer, mais oportunidade você tem para testar a sua persuasão de vendas, testar a sua metodologia, testar a sua geração de valor. E isso vai ser a sua melhor escolha. Você até pode considerar esse período como um período de investimento no seu negócio, onde você vai, sei lá, passar agora 2 meses, se você tiver a reserva para segurar a bola, tal, né? Vai depender do contexto por detrás, mas você pode passar um período específico, nem que seja um mês, dando isso tudo para você medir as suas métricas de conversão. Porque você vai entender que, de a cada 100 e-books que as pessoas baixam, as pessoas conseguem marcar com você 10 sessões. Então você tem uma conversão de sessão experimental de 10%, e das 10 sessões que são mais marcadas, 5 acontecem de verdade, porque nego marca e não aparece, tá, tudo aqui. Então você sabe que tem 50% de participação, e dessas 5 que você faz, você vende um processo de coaching.
Então você tem 20% de conversão em cima das sessões que aconteceram. E aí você tem também, a cada 100 e-books, a cada 100 leads, você tem uma venda. E aí no final você mapeou o funil todo e você sabe que para, sei lá, ter 100 e-books, você precisou investir, vamos dizer que cada lead foi R$ 1. Então você investiu R$ 100 e você tirou R$ 2.500. Então seu retorno sobre investimento foi de 25, sei lá, não estou fazendo as contas aqui direito, mas é isso que você precisa mapear hoje, um funil que te dê um pouco mais de clareza para depois você ir otimizando as coisas e falando, pô, então se esse mês eu preciso dois processos, eu tenho que ter pelo menos 200 leads ali de e-book. Não adianta achar que, pô, com 30 leads você vai vender dois. Sabe, não funciona. Então você tem que ter no mínimo 200. Aí aos poucos você vai crescendo, você vai entender que não é 100% linear, né? Quer dizer que 500 vai vender 5, não necessariamente. Aí você vai mapeando e a cada mês você vai acompanhando isso para ver se a coisa está previsível, está sólida, tal. E aí, ah, porra, não, mas eu só quero atender dois. Lista de espera. Aumenta preço, gera escassez, né? Fala, não, beleza. Você faz a sessão experimental, aí você vai dividir a sua agenda, né? Pensando, pô, metade do dia para a sessão experimental, metade, sei lá, um terço do dia sessão experimental, um terço estudo e trabalho para essa máquina funcionar e um terço atendendo, entendeu? Aí você divide, né, as suas tarefas em função do que é importante para ti e aí você consegue assim entender que para você ter duas vendas você precisa de tanto, e aí tudo que for a mais daquilo você vai criando uma reserva de futuros clientes. Então você está sempre tranquilo, você está sempre com segurança, entendeu? Então é uma lógica que eu acho que você não necessariamente precisa seguir, que todo mundo fala, cria um curso, fórmula de lançamento, venda milhões, faça seis em sete. Se você precisa dos 5 mil, dos 10, dos 15, dos 20, do que for, e você já com a parada que te dá mais tesão, que é talvez um a um, que é essa troca, quer ver o resultado, quer fazer o personalizado, você pode focar nisso e conseguir um bom business, tá? Agora, se você quiser escala, esse formato tem um limite. Você nunca vai conseguir vender R$ 500 mil num mês dessa forma. A não ser que você se torne o Tony Robbins e atenda o Obama, né, aquelas coisas todas. Então, aí sim, em algum momento, talvez faça sentido você pensar em produtos de escalabilidade maior. E aí você vai pegar a sua experiência de não sei quantas pessoas que você ajudou, e vai ser muito mais fácil identificar os padrões de exercícios e a jornada para você criar um curso, do que você criar do zero agora, não do zero, mas da sua cabeça, tal. Quanto mais prática você tiver no campo de batalha, né, ajudando a pessoa a, porra, resolver os problemas dela, alcançar os objetivos dela, mais fácil vai ser depois para você desenhar uma metodologia, um método, uma didática de curso mais fluida, entendeu? E mesma coisa, e-books mais assertivos, né? Problemas que você viu que, porra, de 100 atendimentos que você fez, você entendeu que 80 desses 100 tinham esse problema aqui. Então você vai criar um e-book para ajudar esse problema, que é o que todo mundo tem. Isso daí vai ser uma escola fodida. Para você ter uma ideia, na época que eu atendia dessa forma, eu atendi mais de 250 pessoas de graça. 250, porra, horas no mínimo para, porra, entender. Eu sempre perguntava, qual é o seu sonho? Ouvir o sonho da pessoa 250 vezes, você começa a ver, caralho, tipo, tô vendo aqui o que que se repete. Qual é o seu problema? Qual é o seu maior problema hoje? Você começa. Então, isso daí te traz uma força, uma solidez, para depois você ser muito mais assertivo. Aí depois fiz mais de 200 processos também, com a galera, processo lá de 10 sessões, tá, isso aqui, né? E aí depois ficou muito fácil para mim criar uma primeira metodologia. Aí eu criei um curso. Aí eu apliquei esse curso. Primeira turma, segunda turma, terceira turma, quarta turma, quinta turma. Agora eu pesquisa, analisar. Na última vez eu analisei mais de 500 formulários, tá, isso aqui, né, detalhes. Porra, consolidando, eu não pedia para alguém da equipe consolidar as coisas, eu consolidava e sublinhava e
Negrito e porra, tá aqui as categorias dos maiores problemas, dos maiores sonhos. Porque aí, meu irmão, você entranha a parada. E aí agora eu tô criando um novo curso que eu acho que vai resolver ainda melhor, de forma ainda mais rápida, de forma ainda mais assertiva, com todos os aprendizados que eu tive, feedback, né, trocação com alunos, com porra, pessoas que não compraram, entender por que que elas não compraram, tal. E aí fica muito mais fácil você criar um curso que resolve, não seja mais um curso aí só para ganhar dinheiro, como muita gente faz, sabe? Que é a parada que a gente está aqui é para, porra, ajudar, gerar valor e contribuir, né? Então, é uma forma, para mim, a mentoria no início, a consultoria, o coaching e tal, te ajuda muito a desenvolver algo assertivo, foda. Porque você já tem a sua experiência, quando você era gerente, né? Quando você não era gerente, você recebia ordens também de pessoas que faziam merda. Então você tem já um conhecimento fodido do outro lado das dores do cara. Agora você está indo para o lado da orientação. E aí você vai ser super legítimo para trazer uma transformação da qual você pode falar sobre, né? Que você já viveu e que você agora está ajudando outras pessoas. E essa estratégia de você oferecer sessões gratuitas, tal, não precisa ser uma coisa para sempre, né? Isso daí durou na minha vida alguns meses. Aí depois, quando começou a ter um volume muito grande, eu decidi meio que não fazer mais tantos processos individuais. Hoje eu praticamente não faço, é raríssimo. E hoje o processo individual comigo tem um investimento que hoje pelo menos 5 vezes. Hoje, tipo, a hora num processo comigo custa R$ 1.000. Então, um processo de 10 sessões custa R$ 10.000. O que que isso quer dizer? Quer dizer que é só para quem realmente não quer um curso ou uma mentoria em grupo, que eu tenho daqui de graça. Quem não quer investir nada, eu tenho o meu canal no YouTube com 500 vídeos lá para você assistir todos, que eu falo de tudo que eu trago aqui nos meus cursos. Tem aqui essas lives que eu faço, tem o conteúdo diário que eu posto, tem meu IGTV, tem muita coisa. Aí é quem quer isso mais organizado, com uma metodologia, com um acesso, uma mentoria mais próxima, tal, tem os cursos, como você fez lá, né? E aí o curso tem uma proposta de valor diferenciada. Quem quer uma coisa, quem quer consolidar, escalar isso tudo, tem uma mentoria em grupo, para a galera que quiser acompanhar, fazer parte de um peer learning. E ter esse tipo de troca que a gente está tendo aqui, né, mais direcionado, tal, durante 6 meses. Beleza, também tem. Quem quer 100% personalizado, o Ian está ali só pensando comigo. Aí tem o individual. Só que hoje, o individual, para mim, não faz tanto sentido, porque realmente é muito engajamento de tempo. E a hora que eu passo com uma pessoa apenas, eu poderia estar criando outras coisas para falar com 50 mil pessoas, entendeu? Então, por isso Aquela hora. que hoje não é a hora, tem toda uma coisa por Preparando. detrás. Enfim, não preciso falar com você sabe muito bem isso, né? Então, é tudo uma questão de entender o que que faz sentido para você, o que que te dá mais tesão. Eu amo fazer isso daqui, sabe? Eu saio daqui, tá? Porra, hoje o dia foi pesado, meu irmão, super cansado, tal, final do dia, tá, pô, que hora você vai desconectar? Eu falo, não, 7h50 já tô saindo, tal. Mas isso daqui me dá um ânimo muito grande. Então eu poderia só ficar fazendo isso daqui, porque eu adoro, porra, analisar a situação, tentar trazer uma luz, trazer um caminho, falar de coisas que eu errei, que eu acertei e tal. Então, cada um tem que entender qual é o tesão da parada e desenhar, né, um negócio online, projetos que permitam você vivenciar o máximo possível esse tipo de tesão, entendeu? E aí você tem que se perguntar, para resumir, né, voltar um pouco de tudo que você falou, qual dos três formatos, e-book, coaching, processo individual, né, ou curso, te dá mais tesão hoje para você focar, para você falar, porra, deixa eu consolidar isso daqui. Aí você foca. Aí, dentro disso, você vai entender qual é a melhor estratégia barra fórmula que você vai utilizar. E aí, depois disso, em função dos resultados, você vai ajustando a estratégia para cima ou para baixo, né? Dependendo do que você quer, investir de tempo, investimento, grana, para você
T de resultado lá no final da equação. Então, deu para dar um pouquinho de luz aí, me fala se fez sentido. Sensacional. Na verdade, assim, tá, era até um pouco mais na cara, né? Mas eu me relutava, tá, nessa, mas você deu uma luz no sentido seguinte: eu pego o que eu já sei de funil, de copy, e coloco aonde eu preciso, vou ter os 80-20 ali, né? Vou gastar menos energia no sentido de captação e tudo mais, que igual você falou, a princípio são dois clientes, ótimo, dois, três, quatro. É mais fácil do que 100, 200, por mais que o ticket seja menor e tal, mas de repente é o que vai me dar a musculatura que eu preciso para poder fazer essa segunda parte aí sim. É, mas o principal é que vai dar a tranquilidade hoje, né? Esse é o mais, é o pulo do gato nesse caso. Foi É muito sensacional. mais rápido também. É muito mais rápido. E aí, uma vez que você tenha garantido esses dois, três, quatro, que são importantes ali para você, viver com seu objetivo, sobrou tempo, vai desenvolvendo outras coisas. Aí você vai criando funil, estudando a parte do e-book, porque de repente isso daí vai te dar uma boca de funil qualificada. Ainda maior do que simplesmente dar o e-book de graça, porque ali talvez tenha muito curioso, mas quando você vende algo para alguém, você já muda completamente o patamar dessa pessoa de usuário, né, de audiência para cliente, né? Por menor que seja. Né, nos Estados Unidos, eles usam muito essa estratégia do tripwire, que eles chamam, né? Que você dá um e-book de graça, logo na página de obrigado você vende uma coisa muito baratinha só para o cara passar o cartão dele. R$ 9, sabe? R$ 9, tal. Comprei. Uma vez que o cara compra, é outro tipo de relação que ele tem com você. Ele é seu cliente. E aí, uma vez que ele vira seu cliente, é muito mais fácil você depois ir vendendo outras coisas. E essa escadinha pode ser até direto. Vendeu de R$ 9,90? Porra, o cara na página de obrigado já tem lá o de 99. Aí, cara, porra, legal. Aí foi pro 4,99. E aí vai, entendeu? Você pode. E brincando com esse cross-selling, esse upselling e tal. Ou você, pô, vendeu o coaching. No final, se você tiver, sei lá, uma imersão, sei lá, em grupo, né? Que você, a cada 3 meses, você faz um dia online só para falar de produtividade. Então, você vai trazer todas as técnicas de produtividade e tal. Aí você já vende. Ó, se quiser também... Você pode ter de bônus, eu te dou de bônus essa parte, essa imersão. Quem quiser comprar, participar, paga R$ 1.000. Já que você está fazendo aqui o processo de coach comigo, em vez de pagar R$ 1.000, você pode participar pelo investimento de R$ 500. Aí você já faz uma venda combinada ali. Então você pode pensar em várias estratégias para fortalecer esse funil do coaching, se é a parada que te dá mais tesão. E aí. Depois disso, quando você tiver mais rentabilidade, tiver porra, mais fluxo, tal, e você está seguro sobre a metodologia, o método, ou você simplesmente quer mudar de estratégia, aí você consolida outras frentes, sabendo que esse funil, o legal de você criar sistemas, funis, tal, é que você pode abrir e fechar a torneirinha com muito mais facilidade. Então, uma vez que você tiver mapeado tudo isso, tiver bem redondo em termos de ferramentas, de tráfego, saber os criativos que funcionam melhor, depois as sequências de e-mail escritas, né? Aí você pode. Cara, a parada que eu fazia, eu automatizava tudo, até o ponto da pessoa receber o e-mail, clicar, encontrar na minha agenda o espaço, marcar, na própria agenda. Você pode fazer isso com o You Can Book Me, com o Calendly. Tem várias ferramentas que olham na sua agenda, você pode dedicar momentos específicos. Dá pra, tipo. Você contrata uma assistente virtual que vai te ajudar com um monte de coisa. Também no final você só entra ali no seu escritóriozinho para gerar valor. Então, isso pode ser lindo de criar, sabe? E aí, porra, não quero mais esse sistema. Você fecha a mangueirinha, não vai entrar mais e-book, okay, então tá de boa. Quer tirar férias? Fecha a mangueirinha. Pô, voltou 2 meses depois, porque, pô, você quis ir para não sei onde, tal, né, ficar de boa. Volta. E a máquina volta, a máquina de prospecção volta a funcionar. Então, dá para você criar uma coisa muito sólida a partir disso. E aí,
Você sempre tem a estratégia também de ir aumentando a autoridade e tal, você pode ir aumentando o investimento do seu processo, que aí você não precisa vender mais, você pode vender a mesma quantidade, mas só que com um posicionamento maior. E ó, tem gente que não tem essa de, pô, não, mas é muito caro. É uma questão de você, de posicionamento, cara. Tem gente que vende a hora a R$ 5.000, tem gente em processo de coaching, né, de R$ 50.000, de R$ 100.000. É o coach pro cara que pode pagar isso, ou o cara que a empresa vai pagar, né? E aí tem vários posicionamentos, né? Agora, é fácil, né? Você vender uma coisa. Eu não vendo mentorias de R$ 10.000 todo dia, nem quero, e é um investimento muito importante. Mas, em algumas situações, faz tanto sentido, tem tanto resultado para a pessoa, porque é mudança de vida, é desenho de negócio. Que, porra, a pessoa tem um retorno 10 vezes maior em relação a isso, porque às vezes são pequenas coisas que a gente monta juntos ali em relação ao negócio, que o cara começa a vender, porra, 10 vezes mais do que ele vendia antes e paga o investimento. Então é sempre importante, né, focar na geração de valor, né? E se você gera uma transformação, imagina, olha a transformação que você gera na vida do cara, de, porra, o cara é um gerente, era um especialista, um analista que. Porra, era um high potential total, né? Porra, um talento na empresa, sendo valorizado e tal. Né? Ele vai lá e, porra, recebe uma promoção, vira gerente. A vida dele vira um inferno, porque ele não sabe liderar. Ele agora, antes ele conseguia sair às 6, agora tá saindo 11 horas todos os dias. Ele é inseguro, mas tem que mostrar segurança. Ele não sabe lidar com as pessoas mais velhas que ele na própria equipe, e ninguém respeita ele. Tipo assim, a vida dele vira um inferno, mano. E você vai lá e ajuda o cara a resolver isso. E aí o cara continua na jornada corporativa dele, crescendo, agora com mais confiança. Porra, isso tem preço, mano? Não tem preço. É 2.000, 5.000, 10.000. Porra, isso é um salário dele. Você muda a vida do cara, porra, por um salário. Você acha que não vale a pena o cara investir um salário dele? Então não tem essa, sabe? Tipo, hoje você encontra processo de coaching de R$ 300 a R$ 100.000. Então você só tem que encontrar hoje aonde que faz mais sentido você se posicionar e ir questionando isso a cada dia para ver se tá fazendo sentido ainda, tal. Uma coisa que eu sempre pergunto nos meus cursos, no final, é assim: o investimento que você fez, não, você recebeu mais valor do que o investimento que você fez? Você recebeu um valor equivalente ao investimento que você fez ou você recebeu menos valor em relação ao investimento que você fez? Eu nunca recebi uma coisa ali menor, né? Tipo, recebi menos do que eu investi. Então isso me mostra que a entrega tá boa. Aí eu comparo sempre a porcentagem do recebi mais ou recebi equivalente. E isso daí vai me permitindo aumentar o preço do que eu tenho de produto, entendeu? E aí, quando que eu vou parar? Quando ninguém mais falar que está recebendo mais valor do que o investimento. Então eu falei, pô, beleza. Ou quando as pessoas pararem de comprar. Aí eu, ah, tá. Então aqui eu acho que eu cheguei num limite meu hoje. Né? Não quer dizer que vai ser amanhã, porque de repente amanhã eu vou estar com ainda mais autoridade, mais resultado, mais sei lá o quê, né? E aí eu vou poder continuar aumentando. E aí, ah, porra, Ian, tu só pensa em dinheiro, tu é uma filha da puta. Não. Tipo, eu tô aqui, irmão, que ninguém tá pagando pra estar aqui. A gente tá conversando, a gente tá gerando valor, sabe? Então, não é uma questão de ah, só pensa em ganhar dinheiro. Não. A coisa tem que ser sustentável, tem que fazer sentido, e eu posso pegar essa grana que eu ganhar e eu posso investir ainda mais conteúdo, eu posso doar, eu posso criar premiações para os meus alunos, falando que eu vou investir R$ 10.000. Na pessoa que conseguir a maior transformação, eu vou entrar de sócio no negócio da pessoa, já que eu estou ensinando um curso para ajudar o cara a criar um negócio online. Eu falo lá, ó, para os 5 primeiros que conseguirem ter olha as ideias que você pode criar. Para os 5 primeiros que conseguirem criar um negócio online e venderem já o equivalente ao investimento do curso, eu vou entrar como parceiro, dando R$ 10.000 para você investir em tráfego. Sabe? É isso, você vai gerando cada vez mais valor. Aí, porra, eu faço isso com um cara que está criando software que vai ajudar
Educação infantil nas favelas. Olha só a roda, como vai girando, uma coisa maneira, sabe? Então, dinheiro é apenas um meio. Se você é um filho da puta, você vai se tornar mais filho da puta. Se você é um cara do bem, você vai gerar mais valor. Então, tem que desmistificar um pouco essa questão do. Tem muita gente que fala, não, viver de propósito, de luz. Cara, é fundamental viver de propósito, porque é o que motiva, é o que nos faz ir além. É aquele combustível que é maior do que simplesmente ganhar dinheiro ou pagar as contas no final do mês, né? Mas não dá para ser naíve, né? Não dá para ser inocente e achar que é só viver a minha paixão, né? Por isso que o Ikigai tem essas quatro esferas. Tem o que eu amo fazer, o que eu faço bem, o que o mundo precisa, porque tem que ter um problema para resolver, e como que você ganha dinheiro com isso, porque senão vai ser filantropia, e tá tudo bem fazer filantropia, mas se você tiver outra fonte de renda para que você não passe fome, né? Então é sempre uma questão de equilíbrio. Então, meu rei, fez sentido? Ajudou? Demais, demais. Show de bola. Que bom, top, fico muito feliz. Então, esse daqui, a ideia é fazer umas mentorias meio express, mas que possa não só te ajudar, mas também ajudar a galera. Depois vocês comentem aí, galera, se fez sentido, se ajudou, deu like aí. Manda, eu vou salvar lá no IGTV, para quem chegou meio que no final aí também pode assistir com calma. Manda também direct para mim, se vocês quiserem, que eu estou criando uma lista, de espera lá de pessoas para eu ir chamando para esse tipo de. Eu não gostava muito de fazer live, para falar a verdade, assim, tipo, eu falando só. Mas nessa pegada aqui eu curto mais, então eu devo fazer mais nessas lives aqui. Aí eu tô botando lá uma listazinha, para ir convidando a galera para a gente trocar essa ideia, fazer essa mentoria online. Então, só mandar um direct para mim. E que mais? É isso. Se tiverem pergunta aí para o Marcelo também, fique à vontade, a gente tem mais uns 5 minutinhos. Mas é isso, Marcelo. Segue na jornada aí, porque, porra, tu tá com um projeto lindo, tá com muita intenção, porra, do bem por detrás. É um problema real. Eu vivi esse problema. Eu lembro, na primeira vez que eu me tornei gerente lá na L'Oréal, porra, foi assustador. Eu tava no topo, porra, surfando, tirando onda, virei gerente. Falei, fudeu, o que que eu tô fazendo aqui? Foram 3 meses de muita dor, de verdade. Foi muito difícil para mim. Então, se eu tivesse alguém para me orientar, me aconselhar, me ajudar naquele momento, ia ser definitivamente um divisor. Então, parabéns aí pela clareza, né, de quem que você está ajudando e, sem dúvida, isso vai gerar muito valor para muita gente. Show. Bom demais. Beleza? Então, ó, tivemos uma pergunta aqui. Deixa eu botar. Ah, veio, ó. Então, o FG, não sei seu nome, desculpa, meu Fantini, perguntou aqui: o que acham de queimar as pontes ao invés de uma transição tranquila? Então, eu posso falar um pouquinho sobre isso e você complementa se quiser, tá, Marcelo? Eu prefiro transições tranquilas, Fernando, valeu. Porque são menos estressantes e mais planejadas, e eu sou super fã de sustentabilidade. Eu prefiro coisas mais sustentáveis, né? Onde eu não tenha que comprometer minha saúde mental ou arriscar muito o bem-estar da minha família, porque às vezes as pessoas dependem de mim. Então, eu prefiro a transição tranquila. Quer dizer que dá para fazer a transição tranquila sempre? Não. Tem vezes que você é mandado embora, você não esperava por isso. Às vezes uma crise pinta, às vezes você tem um burnout, às vezes você perde um ente querido, às vezes você acaba com um relacionamento. Então, o problema é que muitas vezes a gente espera a bomba estourar, né, para fazer a transição, porque o ser humano ele é muito lento em termos de mudança, né? A gente só muda quando o fogo está queimando já a bunda, né? Então, por isso que eu sou fã de antecipar esses questionamentos, de dar. Sempre de assumir uma atitude mais observadora em relação à vida e não deixar chegar no limite, tá? Agora, se já tá no limite, pô, não aguenta mais o chefe, não aguenta mais o contexto, não aguenta mais nada, tipo, quer explodir, todo mundo só pensa no ficar assistindo documentário para ver como fazer um atentado terrorista no escritório, aí, brother, porra, tá trevas. Aí você pode queimar a ponte,
E aí você vê o que é possível ser feito em termos de planejamento, né? É, eu gosto muito daquele plano A, Z, B. Você fica com o plano A, A, B, Z, desculpa. O plano A, que é o plano ideal para tudo dar certo. O plano B vai ser o que vai acontecer depois de você começar a se botar em movimento, porque geralmente, quando a gente traça um plano, tudo que acontece tudo pode acontecer, menos exatamente como a gente traçou, né? Então seria mais o caminho B, mas pelo menos tem a mesma direção, né? Que é o canhão apontado. E o plano Z é se tudo der errado. Tá, eu não aguento mais, eu pedi demissão amanhã. Porra, plano A não deu certo, plano B não deu certo, depressão, acabou o dinheiro, não tem problema. Qual é o plano Z? É voltar para casa dos pais? É, porra, trabalhar de freelance no Fiverr, .com, pedir de repente trabalhar no Starbucks, né? Eu falo isso porque eu já trabalhei, tá, no Starbucks, então não tem nada contra, mas é pensar em estratégias que você sabe que, porra, dali não passa, né? Então isso pode te ajudar também a queimar a ponte, com planejamento de último momento, vamos dizer assim. Então, não sei, Marcela, se você quer trazer outros pontos também. Então, é isso mesmo. O problema todo de você queimar a ponte sem nem pensar o que você vai fazer, sem ter estratégia nenhuma, é que você não vai ficar tranquilo. É, e você tende a ficar parado, ficar mais à toa para dar aquela descansada, e isso vai consumindo seu tempo. Quando você perceber, aí o seu plano Z chega e vai ser voltar para arrumar um trabalho de novo. Esse é o problema. Exato. Então, tá aí nossa contribuição, Fernando. Galera, obrigado. Marcelo, parabéns pelo projeto. Valeu mesmo aí pela presença. Tamo junto, sucesso nessa jornada. Não tem dúvida que você vai voar longe. E quero fazer de novo essa conversa aqui, mas lá na frente, quando você já trouxer aí os resultados desses testes que você vai fazer, beleza? Combinado. Tamo junto. Valeu. Galera, boa noite. Obrigado por tudo, presença de todos. Valeu, galera aí da R30. Tamo junto, hein? Até a próxima.